Transformers: A Ilha dos Dinobots, parte 2. O exílio dos Dinobots em uma ilha misteriosa leva Megatron a enormes reservas de energia. Mas será que ele condenou a Terra e os Dinobots à destruição? Esses Dinobots idiotas não vão mais nos atrapalhar. Agora não há nada que nos impeça de capturar toda a energia desta Terra pré-histórica. Mas retirar essa energia vai perturbar o equilíbrio cronológico dessa ilha, e ela já mantém um equilíbrio precário no tempo. Pare com essas besteiras científicas, Starscream! Faça o que eu mandei! Está bem poderoso, Megatron. Não gosto disso. Alguma coisa estranha está acontecendo. Uma reação inesperada está acontecendo agora. Talvez Megatron tenha finalmente cometido o erro que fará de mim o líder dos Decepticons. Pronto, a sala de controle está de volta ao normal. Nem dá para perceber que um dia os Dinobots quase destruíram tudo isso. Eles não vão fazer isso de novo, pelo menos não enquanto estão treinando na Ilha dos Dinobots. Maravilha, você consertou muito bem, Hotshot. É que eu tive um assistente muito bom, Optimus. Ainda tenho muito o que aprender sobre esses aparelhos complicados dos Autobots, mas eu preciso falar com o Spike. Você sabe onde está o meu filho? O seu filho foi para a biblioteca com um Bumblebee pegar uns livros sobre dinossauros. Eu achei que ele estaria farto de dinossauros depois da experiência que teve na Ilha dos Dinobots. O que é isso? Mais notícias ruins? Teletran 1 está captando uma estranha oscilação de energia. Algum detalhe, Wheeljack? Parece ser uma espécie de fenda no tempo. Consegue consertar? Claro que sim. É aqui nas redondezas e está acontecendo perto da biblioteca. É para o lugar onde foi o Spike. Optimus, acha que isso pode ter alguma coisa a ver com os Decepticons? Pode ser. Ironhide, Sunstriker, Sideswipe, Huffer, Hound, transformem-se e liguem os motores. Rodar! Não se preocupe, Sparkplug. Todos nós queremos ajudar o Spike. Mas que hora para ficar preso num engarrafamento? Mas onde estão o Spike e o Bumblebee? Estou captando o Autobot naquela direção. Embaixo desses escombros! Já estava na hora de aparecerem. E onde está o Spike? Cadê ele? Nenhum arranhão, Ironhide. Mas não posso dizer o mesmo do Bumblebee. Ele me protegeu com o corpo. É um herói. Qualquer um faria isso. Cuidado, Optimus Prime. A oscilação de energia está bem ali. Deixa aí que eu vou dar uma olhada. O que é isso? Novas formas terrestres? Ou formas antigas que entraram nesta era pela fenda no tempo. Tem alguma coisa do outro lado da fenda e está vindo aí. Go, go, go.
Temos que fazer alguma coisa, Optimus. Eu concordo com você, mas vai com calma. É bom que você se lembre que são criaturas de carne e osso. Não são máquinas insensíveis como os Decepticons. Avante! Temos que bater neles com mais cuidado. Duvido que o seguro cubra danos causados por mamutes! Não venha lutar comigo, cara! Eu posso não ser o maior Autobot, mas sou um dos mais fortes! Dula vem casa. Por acaso não sabem que é proibido jogar lixo na rua? Não sabem? Pois é, então agora fiquem aí até que aprendam. Aonde pensa que vai, amigão? Saiam daqui, seus primitivos! Parem de criar problemas! Hoofer, Ironhide, Sideswipe, precisamos colocar os animais num lugar onde ficarão seguros e fora do caminho. E eu sei exatamente onde. Muito bem, bichos. Em frente! Não pode ser. O que foi, Optimus? A fenda no tempo está fechando. Em poucos minutos, estes bárbaros e os mamutes ficarão presos no mundo atual para sempre. Temos que colocar os bárbaros e os mamutes de volta na fenda do tempo antes que ela feche. Talvez a gente consiga retardá-la. Está pronto, Sunstreaker? Acho que consigo fazer isso sozinho. Bom, todo mundo precisa de uma ajudinha de vez em quando. Vamos lá, seus molengas. Está na hora de voltarem para o seu tempo. Vem, vem! Por aqui, por aqui! Rápido! Isso, meninos! Vem! Não parem! Isso vai resolver. Achei que não iam mais embora. Não havia nenhum Decepticon por lá. Mas alguém ou alguma coisa deve ter criado a fenda no tempo. Mas pode ter sido apenas um acontecimento estranho. Vamos, Optimus. Eu sei quem conseguirá descobrir o que aconteceu. O meu amigo Chip e o Teletran 1. Eu tenho certeza que o Teletran 1 vai resolver o mistério, Optimus. Com o programa apropriado. Você consegue, Chip? Olha só, se você precisar de informações geológicas, é só chamar o seu camarada aqui, Bid Comber. Eu gosto de projetos que não envolvam conflitos, então você tem que confiar em mim, meu amigo. E se por acaso você precisar de um cientista para explicar o Bid Comber, não hesite em me chamar. Sou o Perceptor. Valeu, Perceptor. Você também, Bid Comber. Vou precisar de muita ajuda. Ah, não. Outra fenda no tempo. É exatamente isso que o Teletran 1 está registrando. Tente achar a localização, Chip. Na verdade, são as localizações, Optimus. Acabamos de detectar duas novas fendas no tempo. Duas fendas no tempo? Vamos em frente, marujos! Vamos embarcar neste navio e confiscar os seus tesouros. Não sei muito bem para onde essas trilhas estão nos levando, pessoal. Mas como estamos fugindo da justiça, vamos conseguir fugir mais rápido se pegarmos esses cavalos mecânicos.
Segundo meu radar, estamos quase na fenda do tempo. Mas pra que um radar, Seaspray? Use seus sensores óticos. Nós queremos seus tesouros e as mulheres também. Calminha aí, Barba Negra. Mas que magia é essa? Eu preferia mais ficar como carro. Mas não conseguiria fazer isso. Oh, ele deixou tudo preto aqui! Eu sei do que você está falando, Trax, mas há um ataque para cada pessoa. Vamos lá, Trax. Precisamos colocar isso aqui na fenda do tempo antes que ela feche. Vamos lá! É hora de enfrentar esses palhaços! Muito bem, então vamos dar um jeito nessa confusão. Carroças falantes e sem cavalos? O que mais? Desculpem, senhores, mas eu tenho que desarmá-los. E a seguir vamos ouvir o primeiro dos 40 piores. Homens, esse lugar é mal assombrado. Vamos embora! Não por aqui, rapazes. Nem ousem. Me ajude, inferno. Vai me deixar fazer tudo sozinho? Vamos lá! Deixa que eu apago o fogo deles de vez. E então, Chip, você já encontrou uma explicação? As oscilações no tempo têm relação com a Ilha dos Dinobots. Alguma coisa está ativando o vulcão novamente. As oscilações de energia na Ilha dos Dinobots ativaram o vulcão também. Precisamos consertar o estrago no fluxo do tempo de uma vez por todas. Warpath, Beachcomber, Perceptor, Ironhide, Smokescreen, Railbreaker, coloquem seus propulsores e sigam-me para a Ilha dos Dinobots. Mais cubos de Energon! Mais! Estão mandando! Não! Já estamos provocando catástrofes nessa ilha! Precisamos ir embora agora, antes que a ilha inteira exploda! Eu não me importo nem se a Terra inteira explodir. Nós procuraremos outro lugar. Slag muito cansado. Que bom estar livres, muito bom. Ha ha ha!
livre! Eu, Grimlock, livre! E todos vocês livres também! Mas Ilha Dinobot em perigo! Talvez Decepticons fazer coisas ruins na ilha. Então a gente fazer coisa pior com Decepticons. Nós derreter eles. Sim, sim. Claro, destruir Decepticons agora. Se essa energia roubada for retirada de lá, a galáxia inteira vai explodir. Ah, é? Então diga isso pra eles. Foi burrice sua ter vindo aqui, Optimus Prime. E os burros pagam caro. Prime? Eu estou bem. Consertar sistemas, recuperando o dano causado. Ótimo. Então vamos acabar com esses Decepticons e dar o que eles merecem. Lutem! Acabem com todos eles! Quero todos reduzidos a sucata! Vamos fazer um ataque do céu! Pode deixar comigo, que eu vou acabar com eles, Perceptor! Eu vou mostrar a eles toda a minha fúria! Palhaço ridículo! Não vai atingir nada com seus circuitos anulados! Raio anulador interrompendo o fluxo de elétrons! Soundwave, preparar para receber! Bom, eu espero que a gente não destrua esse lugar antes de poder estudá-lo cuidadosamente. Aguenta firme, Beachcomber. A cavalaria está chegando. Vamos lá, pessoal. Ao ataque! E agora, Grimlock, atacar Decepticons. Sim, mas não fazer isso sozinhos. Eu, Grimlock, ser esperto. Fazer dinossauros burros lutar também. Olha só. Eles querer lutar. Agora a gente lutar junto. A vitória se aproxima. Quero saborear este momento. Atenção! Esqueçam os Autobots! Expulsem estes monstros! Se algum Decepticon sobreviver a esse ataque, serei eu! Não! Não é possível! Eu vi vocês morrendo no lago de petróleo!
Você errado. Isso é muito feio também. Bater em retirada, Decepticons! Perdemos esta batalha! Talvez agora a gente possa colocar o fluxo do tempo em seu estado normal quando soltarmos a energia roubada desta ilha. Os Dinobots não só provaram que controlam seus poderes, mas também demonstraram ser valiosos à nossa causa. Vão ficar na base dos Autobots de agora em diante.